Eu tenho um presentinho pra você! Qual é o presente? Eu vou te atacar! Arlequina! Venha, volte para casa! Por que que você foi embora? Coringa, eu não quero mais morar aqui! Eu já estou de saco cheio de você e de todo mundo que mora aqui! Não! O Gabriel e a Wendy, eles sumiram! O Gabriel, eu não sei mais onde que ele está! E a Wendy, ela já está há um tempão fora de casa! Eles devem ter fugido também! Ninguém aguenta ficar perto de você, Coringa! Não, Arlequina! Você tem algum problema na sua cabeça! Eu acho que você deve ter caído! Não é possível! Quando você cai, normalmente você fica malvada! Não tem nada disso, Coringa! Isso é invenção da sua cabeça! Eu tenho a certeza que você estava andando por aqui! Veio andando e caiu e bateu a cabeça aqui! E ficou malvada! Ai, Coringa, eu já te falei! Você está inventando coisas! Eu estou normal! Estou melhor do que nunca! Eu estou, sim, um pouquinho malvada! Mas que mal tem... Não! Ai, ai, me solta! Ai, Coringa! Não encoste em mim! Eu não estou mais com você! E eu não quero ser sua amiga! Então eu acho melhor você ir embora de novo! Tchau! Fale mais comigo, tchau! Ai, esse palhacinho tá me deixando furiosa! Ele foi me buscar e agora quer que eu vá embora! Mas isso não vai ficar assim! Eu vou dar um jeito nele! Porque eu estou cansada dessas brincadeirinhas dele! Oi, Wendy! Querida, eu tenho um presentinho pra você. Qual é o presente? Eu vou te atacar. Ai, não acredito. A Arlequina vai me atacar, pessoal. Não, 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 isso não pode estar acontecendo. Não, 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 não. Volte aqui. Arlequina, por que você vai fazer isso comigo? Porque você merece. Sai daqui, Coringa. Você está muito malvada, Arlequina. Eu vou te pegar.
Arlequina, não faça isso comigo. Eu não fiz nada pra você. Eu não fiz nenhuma maldade, pessoal. Eu tenho que me esconder da Arlequina. Coringa, volte aqui! Onde é que tá esse palhaço? Ai, eu não sei o que, que está acontecendo com a Arlequina. Ela está muito malvada. E agora, ela está bem ali. Ela está me procurando com um rodo. Ela quer me atacar. Não é possível. Arlequina, por que você faria isso comigo? Não acredito nisso. Coringa, aparece! Eu não vou aparecer. Eu tenho que me esconder. Bom, pessoal, eu vou ficar por aqui até ela parar de me procurar. Pessoal, a Arlequina está bem aqui. Ela está muito malvada procurando por mim. Ela vai fazer alguma coisa comigo. Eu estou muito assustado com ela. Ela não era assim. O que será que ela vai fazer comigo? Eu não sei. Ela está muito malvada. Vocês sabem o que quer? Não, Arlequina, não. Sim, Coringa. Agora eu estou no comando. E você vai fazer tudo o que eu mandar. Venha. Ai, eu já estou. Ai, sim. Arlequina, você me deixou meio tonto. Essa era a intenção. Agora eu vou te arrastar até o meu esconderijo. Ai, está doendo muito, Arlequina. Fica aí, Coringa. Fica aí. Por que você fez isso comigo? Eu estou tonto. Pronto. Agora vocês têm uma companhia. Um faz companhia para o outro. E eu fico tranquila sem ninguém me perturbar. Andy, você também está aqui. Ai, a Arlequina me bateu, Andy. Eu estou muito fraco, eu estou muito tonto. Coringa, ui. O que que foi? Você tem que dar um jeito na Arlequina. Não tem como nós dois ficarmos aqui. Era pra você estar me salvando. Cadê o Gabriel? Minha cabeça está girando, não sei. Só sei que a Arlequina está muito mal. Ah, nós temos que chamar o Gabriel de algum jeito. O que ela fez com você, Coringa? Você tem que nos soltar daqui. Me solta. Espero que vocês se deem bem junto. E o Andy, o Coringa está muito fedido. Eu sinto muito por isso. Oh, não! Arlequina, não nos feche, por favor. Não. Você não me ama, querida.